E aí pessoal, tranquilo? Bom, eu vou mostrar para vocês aqui um projeto novo que a gente vai fazer aqui. A caminhonete está bem bonita, né? É uma F100, ela está com motor 3.6 Falco. A gente vai só colocar lift e pneu nela. Então a gente vai colocar um kit lift de 6 polegadas, pneu 315, e vamos manter o visual do carro assim, tá? Ela vai ter esse visual, esse carro está rebaixado, ela está feixe de mola desarqueado, mola cortada na frente, então a gente vai reverter isso aqui e colocar um lift de 6 polegadas. Então vai mudar bastante o carro. Beleza?